exclamação. Nós somos os Miguéis. E vocês estão a ver os Vlogs dos Miguéis. Pum, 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 como aparecia na televisão. Se isto fosse televisão a sério. É. Eu sou o VM. Eu sou o PM. E o que é que vamos fazer com este canal? Pergunto a vocês coisinhas... coisas. Nós vamos trazer notícias do mundo inventadas por nós ou então realidade. Parvas. Não vamos trazer também, desculpa, vlogs e vamos trazer sketches. E o que é que são sketches? São tipo aquelas cenas em que aparece um velho caquético. É isso. Sim, nós vamos tipo mascarar mais ou menos isso. E quando for carnaval vai ser a loucura. Mas é isso, pronto. E o que é que nós podemos fazer algumas lives de vez em quando. Algumas lives também, para parvoíces e coisas, piadas secas, como tudo e mais alguma coisa. E pessoal, portanto é isso. Eu espero que vocês gostem aqui do nosso canal. Acompanhem o nosso canal. O nosso canal vai ser muito canalizado. Vai ter gás e água e vai também ter também luz. Possivelmente. Pois. E pronto, isto não tem nada a ver com o canal. E então pronto, pessoal. Se vocês quiserem assistir ao nosso trabalho e subscrevam aí o canal, né? Pois, e metam um gosto. E metam um gosto. E se não gostarem, eu não gosto, né? Yeah. Visitem também o canal do designer dos banners, que vai ficar para aí na descrição. Yeah. E pronto, é isso, pessoal. Subscrevam o canal, vai ficar aqui. Vai ficar aqui para vai vocês ficar aqui. Não, vai ficar aqui. Não, para se aqui. Vocês subscreverem então o canal para nos ajudarem nesse nosso processo, né? Portanto é isso, eu espero que vocês gostem, né? Já, yeah, gostem muito. Pronto. Então eu vou-me embora que já está na hora de almoçar. Até me vou embora, está na hora de almoçar, de jantar e.